Olá, no ar mais uma edição do Repórter NBR com as informações do Poder Executivo Federal. Anunciado para novembro, o leilão da distribuidora de energia de Goiás, CELG-D, controlada hoje pela Eletrobras. 5 grupos já demonstraram interesse pela compra da empresa. Inicialmente, o leilão seria em agosto, mas foi adiado por falta de compradores. O edital será lançado no mês que vem. O valor mínimo para aquisição da companhia é de R$ 1,792 bilhões. A venda da CELG-D será o primeiro teste do projeto de desestatização do governo do presidente Michel Temer. Paulo Pedrosa, secretário executivo do Ministério de Minas e Energia, destacou a importância de ações como essa. Será bom para os consumidores desses estados, será bom porque vai trazer investimentos para o país, isso é o momento que nós mais precisamos, investimento e emprego, é algo que é pouco percebido. Será bom para o conjunto dos consumidores de energia do Brasil, né? Porque hoje essas distribuidoras são as que puxam a média da qualidade do serviço de distribuição para baixo, infelizmente. Então, na medida em que essas distribuidoras sejam compradas por operadores mais eficientes e elas melhorem a qualidade do seu atendimento, né, essa melhora da qualidade vai se refletir na média e isso vai ser capturado para beneficiar os consumidores do Brasil inteiro. O diplomata Alexandre Parola é o novo porta-voz do governo. Vamos conversar então com a repórter Thaís Dias, que tem para a gente os detalhes dessa nomeação. Olá, Thaís. Olá, José Luiz. Segundo a Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, o diplomata Alexandre Parola tem perfil adequado para exercer a função de porta-voz, pois já ocupou o posto no governo do ex-presidente Fernando Henrique Cardoso. Diplomata de carreira, Parola foi diretor de assuntos econômicos do Ministério das Relações Exteriores e atuou como ministro conselheiro da delegação brasileira junto à ONU em Genebra, na Suíça. E em nota oficial, o presidente Michel Temer lamentou a morte do ex-presidente e ex-primeiro-ministro de Israel, Shimon Peres. Temer disse que sua luta pela paz permanecerá como seu mais importante legado para a humanidade. Na nota, o presidente citou o encontro que teve com Shimon Peres em 2013, durante viagem oficial a Israel e à Palestina. O ex-presidente israelense recebeu o Prêmio Nobel da Paz em 1994 por seus esforços para promover a paz no Oriente Médio. Ele morreu na terça-feira, aos 93 anos, depois de sofrer um acidente vascular cerebral. O ministro das Relações Exteriores José Serra foi designado pelo presidente Michel Temer para representar o governo brasileiro no funeral que será realizado amanhã em Israel. José Luiz. Obrigado, Thaísa, pelas informações. Desde 1997, 79 tipos de pragas agrícolas foram impedidos de entrar no Brasil. Isso graças à análise permanente de plantas e sementes nas nossas fronteiras. Quando algo é suspeito, encontrado, a amostra fica em quarentena. Centenas de bilhões de dólares foram poupados à economia brasileira com um trabalho conjunto desenvolvido pela Embrapa e pelo Ministério da Agricultura, que impede a entrada de plantas contaminadas e garante a saúde da agricultura. É a quarentena, tempo em que a planta ou grão que vem de outros países fica em isolamento, com condições controladas para análise. Quando é detectada a presença de alguma praga exótica, como insetos, ácaros, fungos ou bactérias, a planta é destruída ou devolvida ao país de origem. Além de permitir que a pesquisa agropecuária brasileira disponha de material com sanidade satisfatória para os seus trabalhos, também evita que o sistema produtivo sofra com o aparecimento de um novo problema sanitário. De 1977 a 2013, essas ações impediram a entrada de 75 espécies diferentes de pragas agrícolas no país. Entre 2014 e 2016, outras 4 foram detectadas e barradas. São barrados os organismos que não existem no Brasil, os organismos considerados pragas que não existem no Brasil. Isso evita do que se tenha perdas no nosso sistema de produção, certo? Gastos com agrotóxicos e todo o processo de regulamentação, que é bastante complexo e leva muito tempo. Então, a prevenção é o melhor remédio para isso. De acordo com um estudo da Embrapa, os grãos como o arroz e o milho apresentam um índice de contaminação muito baixo. Diferente da maçã e da videira, por exemplo, onde o índice de contaminação é até 21 vezes maior. Isso garante que a troca de sementes seja uma prática saudável para a agricultura.
Outro ponto importante do estudo é a identificação de algumas pragas nas plantas que ainda não estão na lista do Ministério da Agricultura, de espécies que devem ficar em quarentena. A Embrapa deve enviar esses nomes para o Ministério para que possam ser incluídos. O Brasil tem uma lista de pragas quarentenárias, ou seja, pragas exóticas e que não podem entrar no Brasil pelo potencial dano que elas representam para a agricultura. E essa é uma lista que é atualizada regularmente a partir de contribuições da Embrapa, mas sobretudo a procedimentos internos mesmo de avaliação de risco que identificam novas pragas associadas a produtos e origens que precisam ser enquadradas nessa lista e, por consequência, ser objeto de controle numa supervisão de ingresso de produtos. O Brasil é um grande produtor vegetal, um dos maiores produtores de grãos do mundo, e a proteção desse patrimônio genético é muito importante. Nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 11 horas da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.